Em ano de crise, o agronegócio foi o menos atingido. E a explicação é simples. Ninguém deixa de comer, por isso é preciso continuar produzindo. Graças a isso, a balança comercial do agronegócio fechou 2009 com um volume de vendas praticamente igual ao de 2008, ano que foi espetacular para o setor, segundo analistas e o governo. O valor das exportações, no entanto, diminuiu 9,8% por causa da valorização do real e da queda de preços de alguns produtos. O cenário foi bastante diversificado em termos de rentabilidade no ano passado. Nós tivemos produtores que tiveram uma rentabilidade melhor, como foi o caso da soja, e tivemos produtores que tiveram uma rentabilidade negativa, como foi o caso dos que plantaram milho. Em algumas situações, em algumas regiões, os produtores conseguiram amortizar um pouco das dívidas que eles acumularam nos últimos anos devido a perdas de safras. Em outras regiões, como é o caso do sul do país, agravou-se ainda mais o cenário, tendo em vista que, além da redução da produtividade, né, nessas regiões, eles tiveram também queda de produção em razão de problemas climáticos. A soja e derivados foram os produtos agrícolas mais vendidos para o exterior. Por outro lado, houve queda de 33% nas vendas de carne para a Rússia. Mas, apesar disso, o saldo da balança comercial do agronegócio no ano passado ficou positivo em 54 bilhões de dólares. A Ásia e o Oriente Médio se firmaram em 2009 como os grandes compradores da produção agrícola brasileira. Tomaram o primeiro lugar, que era da União Europeia. Só a venda de açúcar para a Índia, por exemplo, cresceu 442% no ano passado. Mas a China é a grande importadora. Para lá, vai 13,8% de toda a produção agrícola brasileira. Nós continuamos investindo muito na União Europeia, principalmente carne bovina, né, através da rastreabilidade, que nós queremos recuperar o mercado que nós perdemos lá, porque até agora nós ainda não conseguimos recuperar todo aquele mercado. Nós, evidentemente, vamos continuar investindo nas exportações, principalmente carnes para a China. Nós temos o Japão. Nós temos a África do Sul, onde nós estamos trabalhando neste momento, principalmente esses dois países.